Nada melhor do que receber a Marcela Carvalho nos estúdios do Balanço Geral, eu com fome. Ah, e ela tá chegando com uma, guloseima. Me conte! E aí, tudo bom? Tudo bem, trouxe em hoje. Olha aqui, ó. Já vem o prato com dinheiro. Pra ficar rico. Me conte o que significa. Então, Giba... Quem experimenta fica rico. Calma, tem todo um ritual, Giba. Tem que comer sete... Bolinhas. Sete bolinhas. Coloca o dólar embaixo. Coloquei. Vai comer sete, em pé. Pra ficar, começar o ano, ó, com o pé direito. Vai ficar rico. Coloca dólar pra ganhar em dólar, né? Quantas bolinhas eu comi? Você já comeu duas. Faltam uns... Não, comi quatro. Ô, Jesus. Seis. Falta uma. Aí, ó. Sete. Epa. E o resto? O resto você come à vontade. Aí você pode sentar, ficar à vontade. Prendi lá na fábrica do Dom Conquilhone. Quem que inventou esse negócio aí? É uma teoria aí, uma ideia lá da Itália já. E muitas pessoas comem todo dia 29 do mês. E eu quis comer em dezembro, por quê? Porque eu quero começar o ano bem já, né? 2018, ó. Bilionaire. Já pediu aumento pro Petrelli, não? Ainda não, Giba. Você me ajuda? Eu preciso. Aí, ó. Fica a dica, seu Petrelli. Não sei, deve estar na praia. Será que já não tá? Você vai pra praia hoje? Mas eu vou aqui pro Maniceto, aqui em Matinhos. Ele deve estar onde? Ah, deve estar em Miami, né? Miami. Deve estar lá nos States. Mas acompanha a gente pela internet. Ótimo. Ó, a Marcela Carvalho, de produtora para repórter baladeira. Se você não valorizar ela, ô Petrelli, a gorducha vai levar ela embora, tô te falando. É. Ai, ai, ai. Muito bom, hein? Bom, né? Eu comi um monte já. Inclusive, eu só tô comendo nesse bora lá, né? Tem uma história por trás desse prato. Tem toda uma história. E você foi buscar, foi se aprofundar nessa história. Fui me aprofundar e eu fiz um bora lá pra vocês. Vamos ver? Vamos lá? Cadê? Um, dois, três, opa, peraí. Aqui. Um, dois, três, gravando, Gilberto Ribeiro. Hoje eu fui convidada para me aventurar num mundo gastronômico aí. É verdade, eu vou invadir uma fábrica de massas. E sabe por quê? Porque eu vou falar sobre o nhoque da sorte. Você conhece? Bora lá? Gilbertão, eu já tô toda equipada aqui, que eu tô entrando na fábrica. Eu tô aqui com o Ricardo, que vai me explicar como é que funciona a rotina, né, Ricardo? Sim. Me conta, todo dia, que horas você tá aqui? Desde que horas? A partir das 7 horas, começa a fábrica. Jesus, no galo nem cantou ainda, você já tá aqui dentro. O pessoal já tá aí. E daí, aqui começa a produção, começa as massas a serem feitas. A ser elaboradas. E o nhoque, que é da sorte, que eu quero falar. O nhoque que é da sorte é feito naquela outra máquina ali. Então vamos mostrar? Vamos mostrar. Então vamos lá, Gilbertão, vou mostrar como é que funciona a fábrica aqui. Um monte de massa bonita, tem massa verde, tem massa branca e o nhoque da sorte, ele começa a ser produzido aqui. Deixa eu mostrar pra você. Aqui, ó. A massa tá aqui e depois ele se transforma aqui, ó. Bonitinho, né? Primeiro elas fazem a massa aqui. Isso. Como é que é feita essa massa? Dá pra dar uma dica assim? Não, dá. É fécula. Aham. Uhum. Fécula de batata. De batata. Farinha, ovos. Ótimo. E sal. E daí faz a massa aqui e põe naquela... É, faz esse farelo aqui, uhum. Aí joga na máquina e a máquina faz... E a máquina faz as bolinhas, olha só. Quem que vai me falar um pouquinho sobre a tradição? É a Marlene? Marlene, vem aqui, vamos explicar direito como é que funciona. Qual que é a história? São Pantaleão era um jovem do século... entre 4 e 5, mais ou menos, um jovem de classe média alta. Uhum. E ele um dia saiu à deriva e foi pedir comida. Bateu numa porta de uma família bem simplesinha, uma família assim meio ressabiada, acolheu ele. E o que eles tinham para comer era o nhoque. Então, na divisão deu 7 grãozinhos para cada um. Pois a família foi ver que embaixo dos pratos tinha as moedas de ouro. Olha, que surpresa boa! Aí, então eu coloco a moedinha embaixo do prato. 7 grãos apenas. Aí você come 7 grãos. E tem que comer em pé? Que eu vi que tem que comer em pé. Em pé. É. Aí depois você comeu 7, aí você senta.
e come o resto. Ah, então eu só como os 7, porque eu falei que pouco, né? Como é que eu vou comer só 7 bolinhas? Come o resto, depois eu como. Ah, então tá, vou deixar isso claro, né, Marlene? É. Então, dona Marlene, agora que você já me explicou, bora lá pro restaurante, vamos, então? Vamos lá pro restaurante, lá na Padre Anchieta, comer o nhoque com molinho. Já tô aqui no Dom Conquilhão, eu vou invadir a cozinha pra produzir o meu nhoque da sorte. Vou colocar a touquinha aqui agora, pra eu ficar bonita que nem as moças ali de dentro. Deixa eu ver como é que coloca isso aqui, que eu nem sei. Ah, querido. Nasci pronto, rapaz. Ó. Oi. Estão tudo tímida, Giba. Vamos mostrar, então, como é que funciona esse negócio. Giba, as meninas estão montando aqui um pra viagem. Um nhoque pra viagem. E daqui a pouco é o meu, né, Giba? Que elas vão preparar já já pra mim um nhoque da sorte. Eu vou ter muito dinheiro, se Deus quiser, ano que vem. Esse nhoque é bolonhesa? Olha só! A Célia preparando o nhoquezinho. Esse é o meu, Célia? É. Oh, meu Deus do céu! Fiquei feliz agora. Tá preparando o meu nhoquezinho. É massa pronta que veio lá da fábrica, Giba, que ela vai colocar aqui agora. Olha lá, Giba. A Célia tá finalizando já. Vou pra mesa agora, pegar o meu dinheirinho pra gente comer esse nhoque, né? Olha aqui, que belezinha. Vamos mostrar pra ele? Vamos mostrar, que maravilha. Como que é teu nome? Sueli. Sueli, tá bom o negócio? Vai me dar dinheiro isso aqui? Vai. Me falaram que vai dar. Então vamos lá, Giba, eu vou fazer todo o ritual aqui agora. Esperar o Marcelo, que vai me contar tudo, como que funciona essa tradição direitinho aqui, tá? Então segura aí. Gente, você que não comeu nhoque ainda na hora do almoço, vamos jantar esse nhoque, né? Sim. Pra dar aquela sorte, começar o ano com o pé direito. Põe o dinheiro embaixo do prato, né? Põe. Eu peguei aqui, ó, Giba, aqui, ó, $1. $1 da sorte? Ah, é melhor, né? É melhor $1. Com sorte, $1. Então eu vou fazer a tradição aqui. Então bora lá, Marcelo. Giba, então olha só, a Marcela me explicou. $1 embaixo do prato, tá? Colocar aqui. E são 7 nhoques em pé. Giba, então assim eu encerro. Agora eu jamais na minha vida posso gastar esse $1 aqui. Eu tenho que guardar por um mês. Então, pra quem não comeu no dia 29 ainda nesse almoço, corre encomendar, pega um nhoquezinho e janta aí que vai ser bom e vai dar dinheiro pra você. Então, um beijo. Dá um close aqui, Paulinho. Enquanto a reportagem foi ao ar, eu meiei o prato de nhoque. Comeu quase tudo. Bom. Balanço geral. E eu só Aposto, vendo. Você não trouxe vinho? Não trouxe. Combina, viu? Combina. Lê a nota lá, em nome do Gilberto Ribeiro. Então vamos lá, e se você quiser conferir essas delícias que eu trouxe, né, que eu provei no restaurante, o restaurante fica na Padre Anchieta, número 2373, no bairro Bigorrilho. Ó, foi bom isso que eu falei? Onde é que você conseguiu esse dólar? É da redação ali, ó. Eu peguei o dólar. É pro Gilberto Ribeiro? Ou eu vou ter que devolver depois do programa? Ah, Giba, né, vamos ter que negociar isso aqui. Tem que guardar por um mês. Tem que guardar por um mês. Senão o dinheiro não vem. A gente troca. É 3 por 1? Não, fica aí. Deixa contigo. Ó. Eu não consigo mais comer. E eu tenho que tocar o programa pra frente. Parabéns pelo então seu eu trabalho. Vou comer isso aqui. Assim como eu falei pro Daniel Santos, repórter investigativo da RIC TV Record, um dos que se destacou nessa temporada de 2017 com a gente aqui, você foi uma grande surpresa. No obrigada. Meu entender, tá bom? Muito Continue obrigada. Nessa caminhada aí que você vai longe. Vou tá bom? Continuar. Muito obrigada, tá? Gil. Não, os demais que aqui estão, o Thiago Silva, o Marcelo Borges, já são antigos. O Daniel Santos foi que chegou juntamente com a Marcela Carvalho aqui no Balanço Geral nesse ano de 2017. Os demais não tem o que comentar. São maravilhosos. São fenomenais. Tá bom? Obrigada, sucesso pra viu? Você. Boa virada. Obrigado.
Pode levar o macarrão aí, se tiver uma taça de vinho, pode trazer. Tá bom, então, Tiba, vou providenciar.